Galera, o negócio é o seguinte, estamos de volta aqui no Farm 23, hoje trazendo para vocês uma gameplay aleatória. E, Foche. Eu, eu tô muito emocionado hoje, homem. O que que aconteceu, homem? Cara, o tanto de galinha que nasceu nessa fazenda, cara, os filhotinhos, até tem um monte de ovo aqui no, no pallet. Só que eu não sei o que aconteceu, de duas galinhas e um galo, brotou quase umas 10 galinhas aqui dentro, homem. Nem fui eu que comprei isso aqui. Mas, ah, galo, velho trabalhador. Ah, agora tô eu. Ah tá, achei que tá falando de eu, que tá trabalhando na fazenda, palhaço. Não, barco o galo ofendente. mesmo que trabalhou nas galinhas. É, bem trabalhado, oito de galinha, cara. Pra acabar, Caramba. hein? Ah, eu tenho aqui dentro da minha: três, quatro, cinco, seis, sete, oito com galo. Aqui dentro tá aparecendo. Aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, É oito com galo. Mesma coisa pra mim, igual tu. É que nós, na verdade, estamos jogando o mesmo, mesmo, mesmo tempo, do mesmo jeito, né? É, só que tem um porém. Hoje vai ser em forma de gameplay aleatória. Que hoje nós vamos descobrir coisas novas no game, né, Pia? Coisa diferente, né? Uhum. Só que nós tem nove ganinhas total, só aparece oito ali, ó. É. Eu tenho duas, quatro, seis, oito. Gania. Será que ele não conta nove com o galo? Será não? Sei lá. Um galo sem gênero? Não sei. Ah, não, pera, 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 pera. <laughs> Três, quatro. Oxe, já não entendi mais nada aqui, ó. Dois é a idade. De... Não, também não é, não é a idade. Galinha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Não é, aparece o do, número 2, daí o preço uhum. embaixo? Aham, uhum. o preço dois, e para mim fala 9,30. É, é, é a quantidade, é a quantidade, é, tá certo, porque o Galo só tem um e só aparece o número 1 um em cima lá. É duas pois galinhas é. de cada, É duas galinhas de zero meses que recém-nascio, duas galinhas de quatro. Hum, duas <laughs> galinhas é, eu... de dois de 11 hum. meses, e duas galinhas de dois meses. Eu, eu tenho um galinha de seis meses, a gestação dela, beleza, galinha gestante agora, gestação <laughs> de dois meses... <laughs> <laughs> e por verdade, seis meses, seis meses ah, começa a liberação, hora da madrugada dela. Sabe? A Hora aí, da burro. É isso bu. é aí mesmo. <laughs> hashtag de hoje vai ser galinha foche, foche. O pessoal Sei tá lá. vendo que nós estamos com espila bem louco. Só que antes uhum. de, de tu falar o que eu vou fazer, eu quero convidar pesado também pra nossa série de Farm 22 que começa a sua semana, Foch. Então, essa semana, foche. Então, esse é o aviso. E conte pra galera o que vamos plantar hoje, pé. Hoje vai ser a hora da liberação, cara. Hora oh, do... delícia. <laughs> Pai, de é de que delícia. Não é o que a galera tá pensando, hein? A gente vai se liberar é. dentro do jogo, cara. Não, também não é. naquele outro sentido, que não, você é louco. Se... <laughs> não do jeito ruim, né? Do jeito bom, né? <laughs> então, a gente vai liberar do jeito. Não, pera! Oh, nós estamos só cada vez se, se complicando, Zé. Ah, oh, se... <laughs> tá se complicando. O <laughs> <laughs> que acontece? A gente ah. tava tentando fazer aí uma minissérie, mas a gente viu que não vai dar muito certo, galera, porque. A gente, como aqui o farm é bem escasso, o farm mobile, não é que nem o DPC que a gente tem muitas coisas para fazer. Isso. Então a gente é bem escasso aqui, tá? Então o que acontece? Para gente fazer uma série aqui, ia ficar muito repetitivo, a galera não ia apoiar. Yeah. A gente ia vai ficar fazer... um vídeo igual ao outro, vamos se dizer, né? Mas é, para analisar, né? No passado, pelo menos no meu vídeo, eu colhi soja é. e hum. terminei o plantio. Fiz eu off eu comprei uma fábrica de, de canola. Pois é, em off, fábrica de canola? Então não é preciso plantar canola. Ah, óleo, óleo de canola, Piano. <laughs> óleo de canola. Palhaço. <laughs> aí é. o que acontece? Plantei canola aqui, né? Pra fazer esse mesmo quesito aí. É, aqui, ó. Pulverizei, passei fertilizando tudo, só não colhi. Então, no caso, esse vídeo eu teria que colher de novo, cara. Mas o vídeo passado é. eu colhi. Então, tá é, entendeu? É né? é, a galera não ia curtir, cara, porque é. todo vídeo vai ser igual um do outro, entendeu? Então o que acontece? É. Vamos botar uns pilhinhos aí, né? Pra nós poder uhum. é, pegar e fazer umas coisas diferentes, cara. Cortar madeira, né? Até hoje a gente vai mexer com a civicultura, ver como é que tá a silvicultura no jogo. Aí depois eu vou estar tá comprando umas máquinas novas pra gente fazer a colheita dessa canola. Depois disso uhum. aí eu vou comprar mais campo, né? Aí eu vou uhum. mexer com as, as máquinas aí, com, a, com as setor de produção, com animais. Pra a gente encerrado uma vez por aqui o uhum. Farm 3 galera, tá? Comentar pra galera aqui de jeito, deu umas piscadas na minha tela pesada. Não é no celular, é no compartilhamento que eu tô fazendo sem fio. Não sei o que, que eu fiz derrado, de que deu uma piscada aqui. Mas eu vi no suor tava normal. É só no, no compartilhamento, tá ligado? É que nem quando eu tiro assim, o companheiro é. do, do coleguinha, ele né? fica piscando. Aí deu uma, deu uma piscada. Pé, eu vou abrir <laughs> a loja. Ah, só que assim, nós não compramos nenhuma área pra mexer com a civil né, Pera? Não, não lembramos dessa, dessa questão, né? Mas não tem área para comprar, Zé. é só campo. pode Qualquer árvore pode cortar? Sim, aqui não é que nem o Farm 2. Aqui ah. você só compra campo, entendeu? As áreas Entendi. você. Pelo menos todos os Farm Mobile aí que tinha o 16 e o 18, é, hum. você não tinha área específica de compra pra poder cortar madeira. Se você abrir o um mapa, tudo aqueles pontinhos verdes que tem são árvores, entendeu? Uhum. E ali você pode uhum. cortar. O que você tem que comprar seria campos mesmo. Tá, então aqui nós vamos ter que comprar a ponce, cobra, e vamos ter que comprar um outro, o outro Hotney né, para recolhê-las depois. Na verdade, a ponce vai cortar. Isso, pega na cobra, corta. Tá, deixa eu comprar. Você pega... tu vai comprar a tua aí, eu vou comprar a minha. Comprou os dois já aqui. Tá, bom. Vou... Peraí, tô comprando a ponce. E essa aqui é a Hotney, né, eu acho que é, né? A marca dela. Aham. Uhum. Caraca, que legal, mano. Aí. Que legal os meus implementos. Deixa eu descer aqui pra ver. ver. Caraca, Olha. que top, hein? Olha, igualzinho lá do, do, do 22, homem. Essa azulzona aqui, ó. Aham, uh -huh, a. A Hotney. Ah, vem um catarrão na. <risos> a. <risos> a... <risos> a... <risos> a, cobra... a cobra tá diferente do Farm 15. Eu curtia mais aquela do Farm 15, pra falar a verdade. O que, que tu, tu achou que mudou nela? Mudou a posição, mudou tudo, cara. Eu achei mal, eu mais legal a casa do Farm 15. Posição? Que tipo de posição? <laughs> 69. Não, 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 de fé, eu não entendi o que, que tu achou que mudou. A cabina ali, pra mim que a cabina da Ponce lá não era atrás, era na frente. Mas agora não me recordo. Não, mãe. Será que não. Hum... Eu, pra eu, pra mim. Não me lembro? Será? Pera aí, eu tô no PC aqui só pesquisando. É mais é fácil. É, uma bolinha corta. Será que é difícil de mexer pra cortar madeira com isso aqui, cara? Acho que não. Tem é S... jeito que ela balança pros lados, ó. 15, não, peraí. 15. O articulado tá funcionando bem. Deixa eu ver a imagem aqui. O articulado pegou bem, cara. É, Zé? Aham. Ela era na frente, a, a cabine era na frente. Mas será ela... que isso aqui não foi modificado pra facilitar o corte no. No mobile eu acho, aqui? Eu, eu, não, não. Eu acho que esse aqui é por questão de segurança. Porque como você vai lidar com a árvore, se ela chegar ali e cair ou esbarrar, não pega no, no piloto, entendeu? O, o pega cara, no operador. Olha, olha na câmera interna, o Pioneer lá, ó, o somzão lá. <laughs> rádio é? azul lá embaixo. No painel dela, o rádiozão lá. Parece um Pioneer Ah, verdade. Eu não consigo dar zoom aqui, ó. Desce não dá pra dar pra zoom. Dar uhum. Parece muito um pa... Eu só não sei agora qual campo. Será que lá na nossa sede dá pra cortar as árvores que tem lá pra testar? Qualquer lugar, aqui na frente dá pra cortar já. não precisa comprar o campo aqui? Não. Não? Será? Aham, uhum, acho que já dá pra cortar também já. Aqui não, não tem árvores para cortar por perto? É, ainda não, a gente vai ter que chegar num ponto que tenha, entendeu? Ó, eu vou aqui... derrubar a árvore da loja, só pra testar. Aqui, aqui acho que já tem umas árvores aqui, ó, deixa eu ver. Eu vou derrubar essa árvore aqui na, no perto do Clever aqui. Aqui no, na placa aqui, eu vou derrubar um aqui, peraí. Esse tipo de árvore não é suportado. Ah, oh, eu acho que tem um jeito da árvore ainda, cara. Ah, consegui, ó. Olha, tu foi? É, mano. Tá... <coughs> Sabe aquela plaquinha <coughs> pra frente ali na curvinha antes da curva? Tem umas árvores ali, ó. Você vai conseguir ali, ó. Se só chega perto, ele já vai aparecer, tipo, um desenhinho na árvore assim, aqui, né? Aquelas a... árvore da esquerda ali? Né? É, a mesma árvore do farm que a gente corta. mas o mesmo tipo de árvore. Não aquela árvore oh, do arbusto, não. A árvore reta. Daí, Zé. Reta. É... É. é. Você. Ele aparece um simbolzinho que nem quando você vai cortar com uma serra, lembra? lá, ah. Ó, eu já vou chegar e apertar. Ele... Ah, ele fica verdinho! Mas ele não regula a altura, né? É só chegar perto, né? Que massa! Ó, parabéns, você derrubou a sua primeira árvore. Quando eu remover o toco de uma árvore, será plantada no mesmo lugar. Que legal! Que mal. Eu também derrubei. Ela vai direto pro chão, é diferente a física aqui, né? É, na verdade não, não tem como, né? Tipo, ela não chupa o tronco para dentro, ela já joga direto no chão, tá ligado? Cara, posso falar bem a real? Vai doer na, na, na alma da diante Vai doer na alma? Mas eles relaxaram nesse quesito. Porque lá no é. Farm 16, Farm 18, tinha física. Eu sobe aqui. Você que chegava perto da árvore, da, da, da árvore assim, sabe... Ela Sim. automaticamente ela já abraçava a árvore e pegava hum. ela para cortar. Só aí, dúvida, é, você. Deixa eu só concluir aqui. Pode, pra pode não falar, ficar... pode falar, depois eu tiro meu Aí, o que acontecia? Ela automaticamente ela chegava e pegava na árvore pra cortar. Aí você apertava na chavezinha, ela fazia todo o processo. Ela derrubava a árvore, puxava, picava os tamanhos certinhos. Cara, uhum. eu o que acontece? Eu acho que nas atualizações pode ser que seja corrigido isso aí, né? Uhum. Mas assim, de, de chegar assim, cara. De no cortar, só chegar assim e relargar no chão, acho que ficou esquisito isso aqui, mano. Passei um quarto. outra far... coisa que eu te perguntar, Zé: a altura da regulagem. Ele Não sempre tem. vai fazer automático? Eu corto, eu faço e ele pega automático. Não tem como regular a altura. Ele sempre Não, mas sozinho. Não, automático. Tu percebeu quando aperta pra cortar ele abaixa sozinho? Ele vai pra altura certa da árvore lá? Aham. Uhum. Essa era cara, a minha dúvida, que eu achei que dava para regular, é sozinho. Cara, então né? achei que ia é legal, hein. Eu Esperava mais, na verdade. Para mim eu gostei porque é a primeira vez que eu tô fazendo isso no é. celular, cara. Tipo no, no PC eu sempre fiz isso, mas no baixe, celular. Não, baixe, baixe, vou, vou baixar o 18, ou 16 para ti. Aí vou, eu vou ter uma, mostrar Eu mostrar. Acho que deve ter o 16. É, cara, é isso, a física sei, que acontece. É. Eu acho assim, a gente não, a gente não pode julgar livre pela capa, tá, galera? Eu tô falando, tô tipo tendo uma opinião. Que eu já joguei o Farm 1618 e eu já mexi com Silvicultura lá. Lá a física é, é melhor que aqui. É tipo, a, a, a física não, a animação, para corrigir entre detalhes, a animação hmm. cortando a madeira é mais legal. Porém, a gente tá falando de um jogo recém-lançado que foi convertido do PC pro celular, cara, com gráfico diferente, com tudo diferente, tá? Hmm. Então eu creio que pode ser que seja aí feita atualizações pra frente e seja melhorado esse quesito. E outra, lembrando também. Que Farm20 foi excluído a Silvio Cultura, tá? Então, aqui no Farm 23 foi adicionado novamente, né? É. Sim. Pode ser que eles estejam ainda implementando esse quesito, né? Ó, pra carregar a história, parece que vai ter animação bem certinha, tu Zé. Já, tu já foi carregar? Eu ia perguntar: será que é difícil pra carregar? Não. É só... Ó, que massa! Tem animação certinha, cara. Que da hora! Deixa eu ver, deixa eu lá pegar a máquina lá. Ó, o que acontece? A animação pra carregar a árvore. Tá muito mais legal do que no 16 e no 18, cara. Tá bem mais ah, suave, aham. Uh -huh, tá bem mais suave, mais realista. Já lá uh -huh. no Farm 18 e 16 já era tipo, bem diferentão, né? E Pia, posso comentar uma coisa de civil cultura agora? Um, uh -huh. um bagulho diferente aí? O que acontece? Tá ligado aquele painel da Seitec que é pra trabalhar com a área florestal do Farm? Aham. Pra PC? Cara, aquele painel lá, rapaziada, o que acontece? Fica legal se você tiver dois ou se você tiver um manche separado. Porque a máquina de civicultura não vai funcionar bem se você tiver só uma focha. Ela não pega todos os comandos dela, tá ligado? Rapaz. É, não pega, infelizmente. Tem que chegar no lado, Piá? Como é que vai pra carregar? Não há árvores por perto. Mas só árvore. chega do lado e vai aparecer o um sinalzinho verde lá. Que massa, dela vai ali tudo sozinho, cara. Aham. Uhum. Olha, olha a animação, ó. Oh, essa parte eu gostei, hein? Já está de parabéns, cara. Essa animação ainda, o? carregamento da madeira, eu curti. Aí ficou show mesmo. Agora pra Aqueles cortar a madeira. Animado. É, palhaço. Pra cortar a madeira, eu acho que às vezes eles podem ter tirado aquilo ali porque deve ter. A animação pode ser que tenha ficado muito pesado, cara. Eu acho. É que nem a, a cana açúcar, né? Pode ser que seja isso, tá? É. Mas eu tenho esperança que eles melhorem e façam... Imagina que legal, cara, a, a ponça ali, a, catando a madeira, a, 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 cortando, derrubando a madeira e picando a madeira, assim, ia bem legal, né? Eu fiquei né? enroscado no tronco, não consigo me soltar, homem. Pai, vai essa. ficar legal, ia ficar legal. Eu, eu quero recolher essas arcas, quero fazer uma carguinha, homem, eu gostei disso aqui. Só que aqui onde que eu tô, eu tô barbeiro, homem, sobe. Aí. Ih, eu que fiz que vai na placa. Oh física pra quê? Eu atravessei uma placa no meio! Atravessei <laughs> a madeira na placa, homem! Ê é louco! Ê ah, é louco, Zé! Física para quê, pia! Olha lá! Eu tô tentando Eu sim, eu também fiz isso aí, na, no carregar, né? Hã? É? Tô tentando carregar umas lá em cima, eu não tô conseguindo, cara. Caramba, tem até funcionário pra recolher árvore? Tem, acho que deve. No, no Coisa também tinha. No no assim no, no na verdade tinha pra vender. Não pra recolher. Você chegava do lado lá e daí você apertava e carregava. Depois que tivesse cheio, aí você só apertava no funcionário e ele ia vender. Você escolhia na serraria ou, né? Ô mas agora falando a real. Tipo, eu joguei a vida inteira no PC. Tá podendo fazer esse bagulho aqui no celular, mano? Ô, coisa é, ficou louca. ficou legal véio. né? Ficou legal. Massa, de fé mesmo. Tipo, o PC é uma coisa de, totalmente diferente, né? Não dá pra nós é querer comparar. Mas pra ser no celular, mano. Caramba! Que loucura, cara. Eu também é diferente. Eu vou voltar lá pra sede, lá, nossa. Que lá tem bastante árvore pra cortar lá. Eu vou ir pra lá. Pra nós dar uma brincada lá antes de encerrar o vídeo. Sim. Mas assim, ó. Que nem eu comentei aí, galera. Ó, é. Um quesito de animação. Né? Só pra concluir ali. Eu falo pra ninguém que entendeu errado aí. Quesito de é, a animação aí o farm 16 e o 18 que são mobile também, era mais completo, entre aspas assim dá pra dizer, a animação era perfeita porque tinha animação total, a máquina agarrando a árvore, cortando, derrubando e picando a árvore, tá é, aqui no 23 não teve isso, então é, nesse quesito ali, eu acho que é, por animação ficou mais legal os outros farms, agora é. no quesito de carregamento, ficou muito melhor no 23, tá muito melhor muito legal ah, nossa, mesmo então. tá bem mais legal bem mais fluido bem mais realista acho que eles capricharam no carregamento hein agora não corte de madeira eu espero que tenha atualização cara eu tô, eu tô fazendo uma carninha bagualuda aqui cara uhum. e tu viu Carga isso aqui dá dinheiro cara você não faz ideia lá no, nos outros Farm no Farm 16 no Farm 18 o que mais dava dinheiro cara era a silvicultura Aí você podia... E aqui, e aqui será que dá bastante pila, será? Mas não sei, temos o que fazer. a coisa vamos fazer uma carguinha hoje, no próximo vídeo, a gente vende pra ver como é que vai ser. Também, também, entendeu? Aí o que acontece? É, lá no farm 16,8 eu jogava, daí eu fazia assim. É, você, você podia cortar em qualquer lugar do mapa, qualquer lugar do mapa. Cara, eu cansei ah. de, de cortar do mapa inteiro, no mapa inteirinho, você tem ideia. Sim. Aí. É, você vai lá, obstrui os troncos e ele brota de novo Então, você não tem local X assim pra você cortar Sempre vai lá e respawna o negócio É, se você obstruir os tocos, né? Se você não obstruir os tocos não vai Ah, dele não, dele não, não uhum. funciona do jeito que é pra ser, né? Uhum. então é, o equipamento é caro pra comprar, mas pra gente poder... É, pra gente poder aí é, utilizar É bem interessante, cara Que massa, cara Ó, oh, já fiz meia carga aqui Tem mais uma pra recolher que daorinha, eu tô com. Gostei, cara. Gostoso de trabalhar com os troncos. Aham. Uhum. Eu fiz uma pequena caca. tu foi? Esqueci do mixer. Ah, do som. vai tá precisar do meu som? Vai ter que pegar teu som. Meu mixer, teu <laughs> volume tá em 100 aqui por cento da. Tá da... No talo. Do não, jogo. Eu não te mando minha faixa de áudio. Eu mando só minha, pô, relaxa. Aham. Uhum. Meu microfone. Aí não, não se estresse. Mas aí meu jogo vai ficar sem som, Zé. Eu ah, então tem que mandar, então eu as duas. Que te mandar tudo. Eu vou mandar as duas então. Infelizmente, caraca, eu sempre esqueço é. aí. Fico acostumado a gravar a farm, só chega e grava. É daí o mixer da É que ó, o jeito que nós gravamos o farm aqui, pesada, tem que sempre ficar configurando, sabe? É gambiara nossa pra dar certo o negócio, tá ligado? Uma fofa, pia. Pois É acho é que não suporta pra cortar essa aqui bem no ladinho da loja, que é o único que eu acho que não suporta. É, ela, ela fica ela... vermelha. Ela não vai suportar aquelas árvores que é tipo arbusto, sabe? Aquela árvore que é reta, que é um pinos, assim, tipo um pinos ou é um o pinheiro, ela vai aceitar. É, é a única árvore que ela aceita. Uhum. Olha que interessante, velho. ó oh, Pia, aproveitar, quem tá assistindo o vídeo até aqui, pesada, coloca a hashtag Ponce, igual tá escrito ali. E também quero convidar vocês, pesada, ontem ser o vídeo apresentando mods no Farm 22. Não é só Farm 23 aqui no canal, tá? pesada? tem vídeo todo dia de outros Farm também. Então, quem puder fortalecer, Agradecemos muito que ontem nós mostramos um Volvão, qual que é o modelo, é VH, acho que era? Aham uhum. Não, N10, N10, confundi Volvo N10, acho que era a faixa Isso Vagualudo, amigo. E, Pia, pra hoje será que seria isso? Então mostrar um pouco como que é o corte da madeira no Farm 23? Cara, seria isso aí, mostrar as máquinas e como que tá a animação do corte aí, né? E eu, eu gostei, cara, por ser minha primeira vez, né? A minha primeira vez. Uh -huh. Foi interessante. É, não, tá legal, tá legal. Só que eu acho que uh -huh. eles podem melhorar na, no quesito não derrubar a madeira. Aham. Uh -huh. Na hora acho da que... animação. Só que eu acho que eles fizeram isso pra não pesar tanto, cara. Também eu tô achando, cara, porque. É. Deve... Imagina como que ia ficar pesado a animação. Também eu tô. Eu também acho que seja isso, Zé. Eu acho que eles fizeram isso falando, opa, vai travar muito, vamos tirar. É que o jogo quase nem trava, né? É, eu acho que deve ser por isso, cara. imagina o tanto de, de FPS que usar mais, ó. Ah, cara, o é que acontece? O Exato. sistema aí de, de celular é, é, O hardware do celular é muito mais inferior do que no PC, cara. Então uhum. não tem o que eles fazer, é muita coisa, vai pesar demais, vai limitar muito o desempenho. E eles não querem uhum. que isso aconteça, então. Né? então, então... Mas... É a, é a FIDA. Pro vídeo de hoje seria basicamente isso. Pesado, amanhã a gente não sabe se vai ter Farm 22 ou 23. Então ative o sininho para não perder nada. Mesmo se for Farm 22, chega aí, pesado, que o nosso conteúdo é diferenciado. Os guri é diferente. Então se inscreve no canal. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até o final. Que Deus abençoe a vida de todos. E amanhã, tamo aí pra incomodar com mais uma gameplay nossa de todo dia, né, Fastão? Aham, uh -huh, nós, cara. Nós, só nós, pesado. Até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau falhou, schlepp, falou fastel, fui, eu